Tem é que matéria, colocar a presença. Eu solicito a vossa presença. E eu vou ser mais duro nisso. Não vou dar a palavra para quem não tiver escrito no painel. Deputado Edmilson. Só para me solidarizar com o vereador Hilton Coelho, de Salvador, vereador do PSOL. Deputado Edmilson, Vossa Excelência também não está no painel. O senhor já deu presença? Já vou me inscrever. Mas só para concluir, é um vereador que é funcionário do Tribunal do Trabalho, mestre em História e um dos vereadores mais bem votados. No debate sobre o Plano Municipal de Educação, divergiu do atual prefeito Antônio Carlos Magalhães Filho e foi agredido fisicamente e foi agredido com soco por um vereador do PV. Não creio que seja uma orientação partidária, mas foi um vereador do PV, infelizmente, que o agrediu com soco. Eu creio que esse exemplo, e a minha solidariedade ao Hilton, é só para que a gente tenha cuidado com a personalização do debate. Quando sai do campo das ideias para ofensas pessoais, a agressão física acaba sendo uma consequência. Isso não é bom para a Câmara. Ok, registrado.